Não sei se isto vai gravar, se não. Nada, nada, é só um, é só um. Bora, véi, bora, véi. Ai, graças, era nossa primeira. Mas foi tua, Reis, foi tua, é igual! Ataca sem risco, Reis, sem risco, ataca agora. Mostra, mostra, 5 segundos, anda lá. Pressiona, isso. Pressiona, pressiona, pressiona.